tá descendo, é subindo, descendo, é subindo. Nós vamos acompanhando o que for a maré. Mas nós corta bem mais que na várzea. Tô de férias na ilha de caras, tô de cara com as minas. Tá rolando uma rifa desse Purvox 800 por apenas R$10 o número. Eu vou deixar o link do grupo na descrição desse vídeo, então já corre lá e garanta sua vaga, porque são apenas 100 números.